jabuti querendo uma cruza. E pessoal, essa daqui é a fêmea. Essa aí é a fêmea. E esse aqui, ó, esse é o macho. Esse é o macho. Bota aqui de pertinho pra você ver. E lá vai ele, pessoal. Olha. Não para um momento. Não deixa ela em paz. Nem por um momento. Vai de novo. E é assim, pessoal, o dia inteiro tentando cruzar. Breve deve aparecer algum ninho por aí, alguma tocazinha por aí. E eu mostro pra vocês se vai ter vir algum ovinho, alguma coisa por aí mais pra frente. Enquanto isso ele vai tentando. Espero que todos tenham gostado desse vídeo. Vou mostrar mais um pouquinho pra vocês, ó. E vai tentando, né? Espero que todos tenham gostado desse vídeo. E até o próximo vídeo. Tchau, pessoal.